placas de veículos caíram no meio da água porque se soltaram dos veículos dos carros. O nosso repórter Marco Aurélio Júnior está agora com mais informações, está com a gente, com mais informações sobre esse assunto. Fala, Marco Aurélio, boa tarde. Boa tarde, Alexandre José. Boa tarde a todos que assistem a Tribuna do Povo Blumenau. Sim, temos mais informações a respeito dessas placas de veículos que foram perdidas por pessoas que tentaram passar, não quiseram ficar presas ao trânsito, acabaram passando por regiões que estavam alagadas aqui na cidade de Blumenau. Algumas placas estão já em posse da Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes. Outras placas estão em posse, por exemplo, de comerciantes que encontraram na região onde fica o comércio. Mas para falar mais sobre essa situação, aqui ao meu lado, o secretário municipal de Trânsito e Transportes, Fábio Campos, vai falar sobre isso, né, secretário? Principalmente porque acabaste de me dar uma informação muito importante para quem perdeu a placa, né? Que é, procura a placa com calma, fica tranquilo, porque não vai ser multado, né? Boa tarde. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde a todos. Isso é importante, né, devido à chuva, né? Aqueles que enfrentaram a enxurrada, infelizmente, pelo modelo de placas hoje que são coladas, né? Grande parte desprende do veículo. Algumas ainda são parafusadas, depende do ano da placa, com certeza a força da água faz com que ela saia do veículo. E para quem perdeu sua placa no dia de ontem, né? Então terá que realizar o emplacamento no dia de hoje e até segunda-feira. Então, durante o final de semana, aqui no município de Blumenau, dentro da nossa cidade, vão cobrar sim, que os veículos que estão sem as duas placas que não pode circular, mas aquele que tiver apenas uma placa, a gente vai entender que perdeu na enchente, na enxurrada de ontem, e que a gente vai aguardar até segunda-feira para que ele faça o emplacamento. Então, a partir de terça-feira, semana que vem, não vai ser aceito nenhum veículo sem placas na cidade. Então, o prazo vai até segunda-feira no município de Blumenau. Informação importante até por ter essa empatia com quem passou por tudo isso que todos nós passamos ontem aqui em Blumenau, né, secretário? E algumas placas foram encontradas pela equipe da Secretaria Municipal, né? Onde estão essas placas? Como que as pessoas podem recuperar? Como nós estávamos em várias vias, fazendo operações, né, de liberando o trânsito ou bloqueando a via, encontramos várias placas, o nosso de trânsito pegaram e recolheram elas, e está conosco na secretaria, e quem tiver aí o interesse de buscar, ir atrás, é só ir lá na nossa secretaria, lá hoje até às 19 horas está aberto lá o local para verificar se a sua placa se encontra lá, ou para quem realmente não sabe onde ela se encontra, né, a dica é faça um boletim de ocorrência, tá, e vá fazer uma segunda via, buscar uma segunda placa, né? Se for a placa PIV, que é a placa Mercosul, é mais tranquilo. O problema é que tem a placa antiga, a placa cinza, que além de fazer o boletim de ocorrência, ele tem que fazer o quê? Uma alteração de dados, que é trocar a placa e vai sair da placa cinza, vai ter que adquirir duas placas novas, que são as placas PIV, vai ter um custo maior. Mas faz parte, né? Infelizmente ocorreu essa enxurrada, e a dica é, quando vê águas barrentas e excesso de água na via, não atravesse, não por perder a placa, até porque a gente não sabe o que encontra naquela via também. Muito bem, até estávamos conversando antes de entrarmos ao vivo, né, secretário? O senhor que é um consultor de trânsito, tem especialidade a respeito disso, muitos anos de estudo e experiência, e muitas pessoas desrespeitando o próximo, passando por regiões alagadas, jogando mais água ainda em cima dos outros veículos. O que tem a dizer sobre essa situação? Quando o agente de trânsito consegue chegar na via, né, e já bloqueia a via a passagem de todos os veículos, é uma situação. Só que às vezes temos outras prioridades. Desmoronou, caiu uma ponte, então essa é a prioridade de atendimento. E algumas vias que já estão alagadas, alguns veículos insistem em passar naquele trecho. Às vezes a intenção é positiva, é boa a intenção de passar ali, o carro é potente, mas ele esquece que essa água que ele criou, essa onda, vai entrar onde? Às vezes não entrou na casa, depois que ele passou, criou essa onda, ela entrou na casa, ela quebrou o vidro da loja. Então a gente pede para as pessoas que quando vê uma rua alagada, não atravessem enquanto não tiver uma autorização da Defesa Civil ou da Guarda Nacional de Trânsito. Muito bem, e por fim, algumas placas, Alexandre José, foram encontradas pelas ruas de Blumenau, por exemplo, ali na Almirante Barroso, como você falou antes de a gente entrar ao vivo, aqui na frente da Prefeitura de Blumenau. Lá na Almirante Barroso, algumas placas foram reunidas, estão lá no posto da Almirante Barroso, outras placas estão em outros locais, com outras pessoas que estão divulgando, mas a orientação é entregar essas placas à Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes, né, secretário? É importante a gente unificar o local, né? Criar um local único para quem tem as placas aí nos comércios e quiser deixar conosco, vamos receber, e quem tiver, né, quem quiser vir buscar e saber se a sua placa está conosco, passa na secretaria, né, hoje e segunda-feira, e se caso não encontre, o quanto antes em placa para circular com segurança dentro de Blumenau. Lembrando, para quem está sem placa, mesmo uma placa só, não pode circular em nenhuma outra via
fora do município, né? Isso é só para quem está circulando dentro de Blumenau. Muito bem, muito obrigado então, secretário Fábio Campos, secretário municipal de Trânsito e Transportes, falando sobre esse trabalho também da secretaria. Estão com algumas placas lá, outras placas que estão em comércios. A orientação é que levem essas placas até a Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes para unificar esse serviço. Então fica a informação. Alexandre José, volto contigo no estúdio.